isso aqui. A gente pegou, fez uma misturinha com água, farinha e detergente e passou uma camada embaixo das coisas que a gente colou aqui e outra em cima. Aí a gente vai ter que passar mais uma por causa que esse lado aqui descolou. Aí a gente vai ter que passar mais uma aqui. E é isso. Isso aqui é lambe. Aí a gente escreveu essas coisinhas aqui com as revistas que a gente achou.